À primeira vista, a cidade parece real, mas ao toque percebe-se que tudo é feito em madeira. A cidade cinematográfica que contará a história de Dom Pedro Casadáglia no filme Pé Descalço sobre a Terra Vermelha foi montada pelo diretor espanhol Josep Rossell, diretor artístico do filme, que conversou um pouquinho com a reportagem do RNA Notícias. Josep, fala um pouquinho pra gente da preparação, já que começa agora amanhã as gravações do filme que vai contar a vida do Dom Pedro aqui em São Félix do Araguaia. Bom, a preparação do filme tem diferentes etapas. A primeira etapa que foi o mês de abril, que eu vim com o diretor do filme e fizemos aqui de pesquisas na região de lugares para filmar e, además, fizemos de pesquisa no centro comunitário, no arquivo. Fizemos pesquisas fotográficas de escritos de Dom Pedro e logo pesquisas de campo, de mirar os lugares, os sitios e buscar os lugares onde vamos a filmar e a construir os escenários. A história do Dom Pedro te surpreendeu? Você já esperava? E qual que é a sua opinião hoje sobre a história do Dom Pedro aqui em solo mato-grossense? Bom, Dom Pedro é catalão, eu sou catalão. Então, eu havia leído já o livro que está baseado nesta história, o livro de Paco Escribano. Então, é a história de um catalão universal. É uma história surpreendente, porque Dom Pedro é uma pessoa única no mundo, possivelmente. Esta luta que fiz durante muitos anos, uma luta contra o latifúndio, não? A favor dos indígenas, dos poceiros. Foi uma luta que ressonou por todo o mundo. As gravações começam amanhã. Quais são os atores e qual o ator que vai interpretar o Dom Pedro? O ator protagonista que vai interpretar o Dom Pedro é um ator também catalão, que é Eduard Fernandes. É um ator importante de Catalunha e é um grande ator. E o filme? Ele vai mostrar o início da vida do Dom Pedro aqui. Ele vai ter passagens de tempo, vai chegar até hoje, o dia atual, a vida do Dom Pedro hoje aqui em São Félix, ou ele vai focar mais no início, quando ele chegou aqui? A história só vai ser o início, os primeiros anos que ele chegou aqui, que ele encontrou com Beba, que as madres que estavam aqui desde o ano 52, e todos os inícios de luta, só os primeiros anos. Tem uma previsão de quando o filme vai ficar pronto? Já tem estreia prevista? Como que está o projeto? Nós agora vamos a filmar. Depois, quando se vai estrenar o filme, não sabemos nós ainda. É muito, mas vai ser lá no próximo. A expectativa é que no próximo ano já esteja nos cinemas do filme. Desculpa, mas não entendi bem. A expectativa é que no ano que vem já esteja tudo pronto. Sim. Gravado, editado, mas a expectativa para a estreia ainda está muito distante, não dá para saber. Sim, ainda falta muito tempo para saber quando vai ter o sucesso do filme. Não sabemos, é muito difícil. Mas vai ser seguro lá no que vem. Né? Quantas pessoas trabalham hoje para fazer esse filme e mais ou menos quanto que é o investimento para contar a história e homenagear o Dom Pedro? O investimento que é? Quanto que é um investimento? Quanto que está custando o filme? E quantas pessoas estão trabalhando hoje no filme para fazer essa homenagem ao Dom Pedro? A equipe técnica e artística do filme somos umas 80 pessoas, mais ou menos. E o custo de dinheiro do filme eu não sei.